Interior do São Paulo na área. Chute da bomba. É mais, meu mano. Ciclo social, acho. Eu quero ouvir vocês, milhões de brasileiros. Cena, vai chover, o rio vai cambotar. E meu castelo de madeira vai alagar. O centro de posto, o mesmo abraço. Com meus prejuízos, a cura sofrer. Me avisos, periferia, desestruturada. Meu boneco louco. Centro de peso, que a cena se multiplicar. Moleque doido, eu me prendo com um bonde frente. Azeito várias fitas, bandido vídeo crente. No pente, dos ilusão, dinheiro, mulher e mais pra frente. Se Deus quiser, mais resistente a fé. No meu centro, calo nas mãos, multidões. Toda essa rebeldia, rebosta os retrões. Talvez você não saiba do herói que fui a guerra. Com a mão da fria, sem mistura. Fico pensando a vida inteira, por fazer um retraso. Mas agora que conquistei meu sonho. Porque não importa, sou só de guerra com poeira. Realizei meu sonho, meu castelo tão sou. Cante com a alma, com a alma. Rap de alma, rap de alma. Só quem é? Sou. Pulse 011. Hoje já choveu, já tentou, pode cair. E saber que meu castelo suporta tudo. Menos fogo e bala, suporta tudo. Minha crença, minhas loucuras. Suporta até minha cabreiragem com a minha escura. O sol me desce de história na fissura. Sou chave, já ganha, te dou a caviatura. Vida dura, brotou os vivos e não a rosa. Quebrada, querida, vida bandida. Verso causa, meu orgulho. O rádio velho toca fita. Rap nacional tocando. É a Viriga. Por 7 da noite a luz elétrica cai. Se a comunitária sai do ar. Aí vai. O cérebro sobre rodas. E a criança me pegou. Muito boa noite, senhoras e senhores. Começando mais uma edição do Beat Desconvida. Hoje, sexta-feira, estamos aqui com eles, né? Estamos aqui com nossos amigos, meu parceiro Crônica Mendes, Nenê Santos, para trocar aquela ideia, né, meu? Falar um pouco pós Hip Hop Go, né? Pois é, que encontro, hein? Nossa, foi fenomenal aquilo, né? Nós estamos hoje aqui. É o samba, é o rap. É, primeiramente, muito obrigado, Crônica. Obrigado, Nenê, pela presença. Tamo junto sempre. Tá? Obrigadão mesmo pela presença. E nós vamos começar agora em grande estilo, né? Vamos falar do que nós vivemos, né? Naquela segunda-feira, dia... 4? Foi. Exatamente. 4 de julho. 4 de julho, lá na Vila Ilhéus, no Jardim Silveira, nós trocamos nossa bola, né? Trocamos bola, ideias, música. Samba. É. E é isso. Mas antes, ô, produção, é o seguinte: nós temos mais um vídeo aí, que já pode passar, porque aí eu vou começar por aí. Legal, né? Legal. Aí... Parceiro Crônica Mendes. Que é a quarta vez já que ele tá colando com a gente, já, guerreiro, somando. Além do social, é um momento importante também de confraternização entre amigos e irmãos. É, nós que fazemos o hip hop, o rap, a maioria das vezes a gente não consegue trocar muitas ideias por causa do show. E esse aqui também é um momento de descontração para isso. A gente hoje vê um momento de transição que as pessoas acreditam muito que o rap nacional está cada vez mais nas grandes casas de shows. Esquecer um pouco a favela, esquecer um pouco o social. E o Hip Hop Go mostra que isso não é uma verdade. O Hip Hop continua cada vez mais vivo dentro das periferias e fora delas também, e se articulando no social, que eu acredito que é um dos pilares que mantém o Hip Hop firme e forte perante a periferia, perante as famílias brasileiras. Foi uma das edições, né, que nós... Sim. Época de frio, né, Crônicas? Ô, frioão, frisaço, na verdade, queria, né? Que você falasse pra nós da experiência, né, que nós tivemos, né, a 7ª edição. Como que foi pra você, né, Nenê também? Daqui a pouco a gente já passa, já Cara, abre.
Na verdade, eu quero aproveitar também e parabenizar você aí pelo Beat Diz Convida. Eu acho da hora, interessante. Esse lance de trocar ideia fora de palco, fora de holofote, digamos assim, né? Desse aspecto de shows e tudo mais. É muito interessante, é algo que eu gosto muito. E trocar ideia, né? Somar experiência, eu acho que é fundamental. Bacana. Gente, né? Sem aquela concentração do show, do trabalho mesmo. É, exatamente. Né? É meio que uma resenha bem profissional, bem organizada. Exato, exato. Né? Coisa bem bacana. Cara, pra mim sempre foi... Não, pode ir. Aqui sempre entra, foi uma... Nós estamos em casa, aí. Chegou. É água, viu, gente? É água. Tá. Pra mim sempre foi... Obrigado, hein? Obrigado, produção. Pra mim sempre foi muito gratificante participar... participar das edições do Hip Hop Go, porque eu sempre acreditei nesse lado social do rap, do hip hop como um todo. Sempre busquei fazer parte disso e trazer isso cada vez mais para o exercício, né? Não ficar só na teoria, não ficar só na música, não ficar só na fala, no discurso, mas também na prática. Então eu acredito que o Hip Hop Go é isso, é onde a gente exerce a nossa solidariedade para além da classe artística, né, cara? Então ali você troca umas ideias, você encontra amigos que você só tromba em outros estados, nos shows e tudo mais, você tromba pessoas de outras vertentes musicais, outras expressões artísticas também, e tudo isso culminado num grande encontro de solidariedade. É, o que, né? Eu digo que isso aí é a cereja do bolo. Exato, né? Exato. A reunião, a junção, a troca de experiências, dessa positividade, rap, samba. O Nenê tava lá também, participou. Até porque, Adriano, hoje em dia, cara, não só hoje em dia, né? Mas sabemos que de 3 anos pra cá, a dependência desse tipo de atitude, de ação social, de não só do Rap Go, mas de todos nós, seres humanos, é uma coisa mais que necessária, né, cara? Então, eu pelo menos falo até em nome da música, do samba, é mais que gratificante você poder participar, porque hoje a gente pode ter um mínimo de condições, mas quantas pessoas esse projeto não ajuda, não agrega, não acrescenta, não soma, né? Certamente. O Hip Hop Go, eu acho que ele é uma grande revolução que a gente vem participando, tá ligado? E de certa forma promovendo também, porque assim, ele não é um negócio que acontece sozinho, né? Não, ele não é um negócio que acontece verdade. Por acaso, né? Ele acontece porque ele precisa acontecer, porque ele é um fato, ele é uma... A gente vem de uma pandemia, e nessa pandemia a periferia, mais uma vez, deu show de solidariedade. É, eu acho que o povo é o povo pelo povo, né? Exatamente. Eu costumo dizer, Adriano, sem querer te cortar, que a gente é que cuida da cultura na quebrada. Tá ligado? A gente é que cuida da cultura na quebrada. Sem, é claro, né, a gente sabe muito bem que o Estado é falho pra caramba dentro das periferias, na questão da cultura, na questão da educação, saúde pública, saneamento básico e tudo mais. Só que se a gente ficar de braços cruzados só esperando que ele cumpra a obrigação, que o Estado cumpra a obrigação dele, não vai dar certo. Então é aí que a periferia dá show de solidariedade. Nós, durante a pandemia, nós tiramos da nossa casa para juntar junto com outros que tiravam da sua própria casa também para montar cestas básicas para distribuir e tudo mais. Como nós tivemos boas referências, né, na nossa formação, eu acredito que a gente também está doando aquilo que nós aprendemos. E essas referências a gente também tenta passar para os demais, para a sociedade e para também aqueles que são adeptos, tanto do hip hop como do samba. Essa prática de solidariedade, eu acredito que isso tem que se estender mais. Nós levantamos a bandeira, a 7ª edição, nós sabemos da dificuldade que é fazer cada edição. Exato. Né? A dificuldade de você mover a estrutura, de você dispor, muitas vezes, você com o seu tempo, você sai lá de Taboão da Serra, o outro sai de outra parte de São Paulo e vem numa disposição. Isso dá demonstração que nós estamos no caminho certo. Sim. Porque não é fácil. O Adriano, e outra coisa imensa, que nós, né, temos que grifar aqui, né? Porque hoje tá aparecendo muitas pessoas que... de repente sempre quis ajudar de alguma forma. E o projeto Hip Hop Go, ele já vem antes da pandemia. A iniciativa de ajudar as Exatamente. Pessoas, cada um poderia já ter a sua dentro de si, aquele negócio de falar assim, meu, se cada um fizer um pouquinho, nós vamos conseguir no montante ajudar uma quantidade legal de pessoas. Como ele acabou de falar aqui, não vamos ficar dependendo só do poder público. Não, Exato. Tem que fazer o nosso papel. E claro, o claro. Hip Hop Go agora vem mostrando isso para muitas pessoas. E nessa edição eu frisei muito, não como nas outras eu não tinha ido atrás, mas nessa foi muito importante a participação do projeto Samba na Praça, da estrutura, porque trouxe alegria, né, meu? Trouxe alegria, Sim. não que já não existia, mas tô falando, a musicalidade do samba é legal, é pra cima. É uma energia, então, né? Então, uma energia muito... Fez uma diferença. Até porque a madrinha do Hip Hop Go é a Alessi Brandão, né? Pois a nossa embaixadora. E então já tem
todo um... Já tem todo um... E a Alessi já, boa, madrinha do samba, e já tem uma relação muito forte com o rap também. Então, acho já que você, é a você cara do hip hop gol, né, cara? Tocou num assunto aqui, desculpa interromper vocês um pouquinho, que a gente não pode deixar de agradecer, né, a nossa Secretaria de Cultura, que tá com um projeto maravilhoso no Samba na Praça. Não, viu? Diga-se de passagem... É. Conseguindo colocar todos os artistas da nossa região... Isso é importante. Poder cantar, valorizar mostrar o seu trabalho, para valorizar também o artista da nossa cidade, que isso aí é uma coisa que há muito tempo, não só eu, como todos os outros daqui, não só do samba, viu? Do samba, do rap, do sertanejo, do rock, de todas as classes musicais, estão batalhando para ter um espaço. E o samba, agora o samba na praça exclusivamente, valorizando todos os artistas eu acho que da região. Todos os movimentos periféricos, seja o rap, seja o samba, tem que andar de mãos dadas, sim, ainda sim. Mais numa causa como essa. Então ali nós assistimos, assistimos uma grandeza de participação de elementos, seja do poder público, da iniciativa privada e da iniciativa pública. Houve uma adesão. Quando eu fiz esse chamamento assim, eu falei, mas será que vai colar? E todo mundo aderiu. Por quê? Porque o pessoal viu que é um projeto sério, que existe uma, sim, responsabilidade. É. Os artistas, esses aí eu não tenho nem, né, eu não tenho nem como agradecer, porque eu falo pro pessoal, muitas vezes o pessoal fala, oh, você paga quanto? Eu falei assim, eu não pago nada, pelo contrário. Eles doam o seu tempo, a tua disponibilidade, saem dos quatro cantos de São Paulo, vêm, participam. E não vem só, muitos deles não vêm só com a mão na frente ou outra atrás, não. Muitos trazem doações. Sim, sim. Né? Então... É importante participar em todos os campos, né? Ah. Não só jogando, mas também cantando, fazendo um gol. E nós perdemos, fazendo, né, gol é importante. Cara, numericamente em quadra até perdemos, mas eu acho que o mais importante é, né? Mas tem a resenha. É a resenha. É o encontro. O samba, o samba veio com um time melhor, mais bem montado. Eu vou fazer uma crítica aqui, que eu acho que o pessoal que jogou do samba, nem todo mundo ali canta um samba. Os caras catou uns ex-jogadores aí. E nós do rap fica colocando só quem canta rap também, meu. Posso falar pra você que eu acho que o rap também, de vez em quando, tem que intercalar algumas pessoas, algumas peças, até pra brilhantar o evento, né? O futebol. Ô, Crônicas, a participação dessa nova... Não, mas eu tô brincando nessa coisa que eu falei do samba aí. Não, sério. Eu acho que... Olha o Crônicas reclamando a derrota aí, rapaziada do samba. Se liga aí. E essa matemática também tá errada aí com o placar. A gente tem que resenhar aqui, ó. Porque a gente, pelas contas nossas aqui, nós estamos na sétima edição, não tem como estar 4-3, a 1 pro samba. Não, o Lakers... Vai dar 5, 4-3, vai dar 5, a matemática não fecha. O Lakers, ele tá viajando. Aí, Lakers Tite, essa matemática não fecha, irmão. Ô, Crônica, e como que você vê essa junção da nova geração do rap com a antiga? Achei muito interessante a participação do Raikaz, né, vindo... Tio Márcio, eu fiquei mó orgulhoso de fazer parte do Raikaz Futebol Clube, né? Os caras da hora, adorei conhecer os caras pessoalmente, assim. Eu acho que essa... Eu já acompanho o trabalho deles, né? É a mesma coisa dentro do samba, né? Eu acho que é importante essa renovação. Sim, né? O novo com o velho. Eu acho que dá liga, né? Eu acho que... Cara, sabe o que eu acho louco? Eu acho louco assim, eu acho que a gente perde muito tempo abrindo leque, debatendo essas questões de geração nova, geração velha, sabe? Eu acho tão bobo isso, assim. Eu acho que a gente... É rap, né? Tudo que se agrega com qualidade, eu acho que tem que ser bem-vindo e visto com bons olhos. Eu entendo, eu entendo o lance de geração. Só que, cara, eu entendo, eu pertenço a uma geração do rap, tá ligado? Que ninguém acreditava que ia ter uma nova geração do rap. Eu pertenço a uma geração que todo mundo acreditava que o rap era chuva de verão, que ia acabar, tá ligado? Ia acabar. E hoje a gente vê a gente debatendo a geração que não respeita a geração e tal. O desrespeito, ele existe em toda a classe artística, em toda a sociedade. Ele não é um negócio de exclusivo do rap. Não é exclusivo, do nem do samba. Tá ligado? Não, é exclusivo da classe artística. Na verdade é assim, né? A geração nova do rap tá em conflito com a geração velha do rap. Saca? Eu acho que, mano... É uma perca de tempo, sabe? Eu acho que enquanto a gente debate esse confronto de gerações, enquanto outros e uns e outros perdem tempo tretando por isso, eu acho que isso só está alavancando, atrasando o nosso progresso. Saca? Porque você era para o hip hop, o rap está em muito mais lugares do que a gente está hoje. Que você gasta justificando, debatendo, é o tempo que você gastaria produzindo. Ao invés de perder tempo, vamos investir no tempo, mano. Ô, produção, tem. Solta aí a primeira foto. Tem uma foto aí. Tem umas.
Manda lá, manda aí. Lá. Aí, ó. Essa coisa nossa linda. Próxima. É, vamos já passando, né? Que são a sequência, né? A olha tenda aí. Do samba lá. É. É isso. Mais uma, isso. Casa cheia, casa cheia. Dá uma segurada aí. São três fotos que dá demonstração daquilo que nós vivemos no dia 4 de julho. Sim. Na nossa associação Vila Ilhéus, que eu quero até agradecer aqui o vereador Cascata e toda a sua assessoria que disponibilizou essa estrutura maravilhosa para receber tanto os convidados como o público presente. Eu acredito que quem esteve ali saiu marcado, não só pela solidariedade, mas pelo clima. Tava um clima tão gostoso de... Tava de, sim. De amizade, encontro, né? Familiar, foi, né? Foi, encontro. Cara. Muito familiar. Foi um ambiente muito... Já tem uma relação, essa energia de encontrar os amigos, samba, rap e tudo mais. E aí, juntando essa alegria que já vem de 6 edições. Aí agora a gente pega a 7ª edição, que vem depois, ainda em pandemia, saindo de uma pandemia, 2 anos trancado, todo mundo sem se ver, todo mundo sem se trocar. Então, a energia multiplicou. Não, ali, é, tá realmente estava... A felicidade de encontrar os amigos, ela foi multiplicada. Nossa, ali, lógico, eu sou a pessoa que o sarrafo é sempre mais alto, né? Uhum. Meu sarrafo é complicado. O Adriano, mas ó, cara, a gente tem que te parabenizar, cara, porque levar um projeto desse, conseguir agregar tantos amigos de qualidade... Pra fazer uma situação não, assim, cara. Mas então, é fácil, eu digo que, tipo. Lidar nada com de pessoas seria... não é fácil, né? E é o que eu sempre falo, tem mas, muitas. Ó, eu quero aqui abrir uma coisa aqui pra vocês. Isso acontece porque tem pessoas, assim como você, Nenê, mente pra frente, mente aberta, crônica, a gente conversa. E, tipo assim, naquele momento de aflição que a gente precisa de uma palavra, você clica ali. E do outro lado vem aquilo que você estava esperando ouvir, lógico, cara. Lógico, lógico. Então são essas pessoas que fazem a diferença. Porque muitas vezes me desanimou. Eu tive momentos de desanimar e falar, não vou fazer. Eu tive, confesso. Não. Mas aí acontece. Eu acredito que Deus coloca as pessoas certas nos lugares certos. E naqueles momentos ali, eu ouvi 2, 3 ali que falou, meu, vamos, marcha. Mete marcha. Aí é a gente... Isso. Então, tipo... É sempre na raça, né? E outra, cara... Porque, veja bem, a gente sente... Igual eu falei, o meu sarrafo é muito alto. Então, a gente faz diversos convites. Aí, ali, não começa a vir as respostas, irmão. Você vai... Começa... Não será começa a vir rolar? As respostas. A data rolar? Vai se aproximando, tá ligado? Você sabe. Aí, você fala, nossa senhora, não vai dar liga, mas, não vai ter jogo. Mas eu falo pra você que já é uma coisa que... Principalmente... Os caras aparecem aos 45 do segundo foi, tempo. Foi. Principalmente aqui na nossa cidade, né? Sei que você tem a intenção de levar pra fora, né? Mas o projeto já tá formado, cara. Parabéns. Nunca mais, eu acredito que você deve pensar, Crônica tá aqui também, que vai concordar com o que eu vou dizer, que não vá fazer. É. Você já tem que antecipar. Você já tem que começar. Não, tanto é antecipar que dentro do grupo nós já estamos pensando numa edição especial de sim, Natal. Olha sim, que legal, louco legal, isso, legal, cara. Colocar um bando de Papai Noel jogando ali. Nossa senhora, tá todo então, mundo fora de aí, forma. Vamos fazer, vamos arrecadar a ideia. Vamos arrecadar um brinquedo, vamos arrecadar o panetone pra fazer a comunidade mais feliz. Até né? Porque sim, não fica sim. Aquele negócio, pô, será que vai ter? Será que não vai ter? Então você já tem que, a gente já tem que começar não, mostrar um, sei lá, um atrativo. Pra que a gente, que nem se fizer pro final de ano, se, sabe? Porque é uma coisa muito boa, cara. E todas as pessoas que vêm participar, eu falo por mim, acho que também... Não, vem, Crônica assim, de uma forma... Traz nem uma... terminou, ele já tá falando, tô no ano que vem, eu tô de novo. Já tô, já batendo. Traz uma positividade é muito boa. E hoje, a gente necessita disso, meu. Necessita. É, a gente tem que pensar lá na frente, não tem jeito. É. Ô, produção, tem mais uma foto aí? Passa aí. A sequência... Olha aí. Olha aí, ó. É o time do Crônicas, né? E o meu DJ parceiro. Romeu, manda DJ um abraço From. Aí pro meu amigo aí, Thiagão Zeó. Que, o Thiagão Zeó. Ele é parceiro. Também é batalha. Também, né? Ajuda a gente no desfecho aí dos trâmites, né? Legal. Um salve pro DJ From e DJ Romeu também. Ali, aí. Gerê também. Grande abraço pro Gerê, que pô, é um cara também. O Gerê que... é figuraça. Positivo... Não, figuraça, positividade. É. Soma demais. Palavra de pra cima, também no momento ali de aflição, me ajudou demais. Não, Gerê, abraço, o Gerê, Gerê é um cara de luz. Mais um. Aí sim. Aí são as seleções. Aí tá o time completo. O rap, o samba, a madrinha lá no meio. Né? Aí foi... Coisa linda, né? Aí foi clássico, hein? Aí foi clássico. Eu olho para essas fotos, cara, e eu fico... Minha mente, ela viaja, né? Fala assim, caramba.
porque eu fico resgatando como tudo começou. Porque as pessoas me perguntam, como que você faz isso, né? Eu falo, cara, isso é uma loucura, as viagens que eu tenho às vezes em casa. Porque, vou te contar como que surgiu isso. Eu frequentava a XXL, certo, lá do Stefano. Uhum. E lá tinha o Davison e tinha o Marcão. O Davison, ele que trabalhava lá com o Stefano, ele chegou a fazer um futebol solidário lá na quebrada dele. Aí colou Pinha, colou uns caras do samba, uns caras do rap, ele fez. Aí eu me inteirei, falei, meu, mas como que você fez isso? Ah, fiz assim, assado. Aí eu saí com aquilo na cabeça, né, meu? Aí eu fui pra casa com aquilo, e aquilo ficou processando. É. Falei, pô, será que se eu juntar os caras do rap, mano? Sei será que vem? É, ó, será que vinga? É isso mesmo. E eu já vou te falar que você tocou num nome que eu posso falar que conheço pessoalmente, né? Admiro, respeito, que é um dos seres humanos mais maravilhosos que eu acho que eu conheci no mundo do samba. Se chama Pinha Presidente. É o Pinha Presidente aí. E na próxima edição, eu peço pra você, oxi, deixar eu formatar e fazer esse convite pessoalmente pra ele. Porque... Já tá registrado, hein? Tá registrado aí. Pinha, tá registrado. Vai chegar em você aí, você vai saber do que eu tô falando. Que, pô, quando aperta ele já mesmo. Ele veio uma edição. Jogou com o Dex. Ó, é um cara super do bem, um cara maravilhoso, um cara incentivador de todo tipo de ação social. Eu acho que a gente não pode falar mais ou menos, eu não sou muito de perder tempo com esse tipo de coisa assim, né? Mas eu acho que ser humano, pra incentivar, seja com presença ou pedir pras pessoas te ajudarem, convidado, Pinha Presidente, tenho orgulho imenso em ser seu amigo. São essas pessoas que eu falo, que nós temos que se aproximar, nós temos que somar força com esses que também têm esse sentimento de coletividade, de agregar. É isso. Entendeu? Já não dá pra perder mais tempo, cara. Nesse mundo de muita coisa negativa, de coisa ruim, que recentemente tava assistindo a televisão, até saindo um pouco da pauta do assunto. A gente viu lá o assassinato, lá, a intolerância lá do guarda municipal lá, que tava comemorando seu aniversário, e foi o presente que ganhou foi a morte. Aí, simultaneamente, já apareceu a imagem lá do médico anestesista fazendo aquela... Cara... Tanta coisa ruim, cara, que a gente tem assistido. Eu falei, meu, nós precisamos ser um canal de alegria, de motivação para essas pessoas, né? Com os nossos talentos, com as habilidades que Deus nos deu. Então, é sim, isso. Sim. Né? É que assim, às vezes a gente precisa um pouco de umas válvulas de escape, né, cara? Senão a gente... Porque a realidade cruel, ela te agarra de uma forma... Sem trocadilho nenhum. Ela te abraça de uma forma que não deixa você fugir mais. E aí isso acarreta várias... depressões, várias, né? Ô, produção, muito delicado isso aí. Tem um vídeo, solta um vídeo aí, tem um vídeo aí, só pra gente ilustrar. Acho que é um vídeo lá até do... Olha, daqui a pouco vocês não podem perder o grande jogo, o mais esperado que vocês estão aí aguardando. Então aguenta mais um pouquinho que já esse jogo começa e vocês vão poder curtir bastante junto com a gente aí da onde você estiver. Não sai daí. Pô, essa aí foi a participação da nossa amiga querida Tuca Jones, que inclusive já está... convocada. Ela iria vir hoje. Faz parte também da seleção. Inclusive ela só não veio por causa que ela tá com um problema de garganta, mas ela já está convocada e vai vir no programa também conversar um pouco da vida dela, né, no samba, na cidade até de Barueri. Porque ela é referência no samba, no MPB, na música popular brasileira da nossa cidade e vou mais longe, da região oeste. Tuca Jones, sem palavras, meu total respeito, sou fã de carteirinha. E ainda dei sorte, né? Na hora que eu cheguei pra cantar, quem chamou o pai apresentou no palco foi ela. Olha, mas ali, eu vou falar pra você, você conseguiu reunir uma rapaziada maravilhosa. Faltou gente ainda. Faltou. Né? Mas Thiago Nascimento, Serjão, Lalo, toda a rapaziada que tá ali. Meu, a cozinha, tava com a cozinha da pesada, sem palavras. Por isso que eu volto a falar pra você. Eu acho que um dos melhores projetos
pro samba, que a Secretaria de Cultura vem apoiando agora, é o Samba na Praça, que está conseguindo colocar valorizando todos valorizando os potenciais da cidade. Isso é muito importante. Uma das dificuldades que eu sempre... Eu falei até para o secretário. Eu falei assim, você tá, eu parabenizei o secretário, inclusive. Falei, uma das iniciativas importantíssimas é isso. Você valorizar os pratas da casa. Sim, né? Sim. Até reconhecimento porque é fundamental. Reconhecimento para o artista é fundamental, cara. Na nossa cidade... É, eu acabei de falar pra vocês aqui, tanto pra, pro rap, pro samba, pro sertanejo, meu, a gente pode sair com um trabalho bem bacana daqui como referência nas outras cidades. Porque tem estrutura. Tem estrutura pra isso. E hoje, a nossa Secretaria de Cultura abriu o leque, graças inclusive, a Deus. Inclusive, eu quero até fazer um adendo aí e agradecer mais uma vez o secretário Jean Gaspar. Sim. Que de pronto, quando nós falamos do Hip Hop Go, da estrutura que precisava, até o vereador brincou, Adriano, você tá com a moral lá, hein? Porque ele escancarou a porta da secretaria falando que você precisar, a secretaria está à sua disposição. Então nós não tivemos dificuldade com estrutura, melhor som, iluminação, a tenda, tá? O pessoal do Samba na Praça. Então ele cooperou com essa iniciativa e só veio engrandecer o com projeto. Certeza. Porque foi isso. Eu acho uma parada interessante nisso aí é que no começo a gente estava conversando sobre a gente produzir a cultura da própria periferia, dentro da periferia para a periferia, e a ausência do Estado, né, para com essa cultura. E o interessante é que a gente está na 7ª edição do Hip Hop Go e aos poucos a gente vai amadurecendo a ideia, né, e apresentando da melhor forma, porque a gente entende que, independente que a gente produz a própria cultura dentro da quebrada, a gente cuida da própria cultura da quebrada, o Estado não pode ser isento. E aos poucos a gente vai entendendo como que é o nosso papel, como que a gente deve chegar também para apresentar um projeto para que a gente possa ter um apoio. Tem que ser organizado, né? Tem que ser organizado. E agora a gente está tendo aí, né, tivemos a 7ª edição do Hip Hop Go já com uma outra visão, né, tanto por parte da própria secretaria como da parte da organização também, que a gente consegue agregar. Eu acredito que amadurecemos, né? É bastante. Essa a ideia, esse é o caminho, tá ligado? É o diálogo que nessa questão. Precisamos alargar as estacas, dar voos maiores. Sim. E sim. O projeto ele tem esse apelo, né? Eu acredito que muitas cidades precisam que nós chegamos até eles também com essa alegria. Com essa solidariedade, tem muita gente precisando. Sabemos que não vamos acabar com os problemas, mas nós podemos minimizar. Tenho certeza que tanto o hip hop como o samba, né, que sempre trabalharam em prol das comunidades, eu acredito que se andarem unidos, as pessoas do bem, a gente consegue levar alegria para essa galera aí. Essa edição provou isso. Isso que a gente estava falando. Porque lá atrás, quando começava, era uma desconfiança, na boa, tanto do rap quanto do samba, o povo, até a secretaria, a cultura, o pessoal falava, mas será que vai rolar? Será que alguém vai levar um agasalho? Não, sempre ficou, né? É. Mas nós fomos guerreiros, foi persistente. Mas é isso, é luta. Não é fácil quebrar a barreira. O que diferente é do nosso dia a dia? A gente foi guerreiro, não, mais uma vez, né? Verdade. E eu quero também aqui deixar também, então, o meu salve, né? A Secretaria de Cultura que apoiou, que chegou legal com nós, pô, fortaleceu pra caramba o Hip Hop Go. Isso é muito importante. Ninguém fez o favor. Bom, somou. Agora nós vamos para aquele momento importante da TV, né? Que é o momento de faturar. Nós vamos rapidamente para os comerciais. É isso aí. E daqui a pouco a gente volta com mais conversa Hip Hop Go. Vamos falar um pouco da caminhada do Crônica, do Neném, os projetos aí, tá bom? Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não.
Visão Total Vistoria Veicular, empresa de vistoria credenciada pelo Detran. Vistoria de transferência, vistoria garantida, vistoria cautelar e vistoria prévia. Visão Total Vistoria Veicular, 4382-1112, 4382-1112. Visão Total Vistoria Veicular, Avenida Itaqui, número 842, no Jardim Belval, próximo ao estádio do Arena Barueri. Visão Total Vistoria Veicular. Aqui no Pavlova, não esqueçam de pedir o café, ainda mais acompanhado com as minis Pavlovas. Olha que delícia, que tem um mais lindo do que o outro e também é uma delícia e eu já vou degustar aqui pra vocês, viu? Olha que suspiros mais lindos. Suspiros recheados de chocolate. Para você, eu já aproveitei e já garanti o meu delivery, tá bom? Então venham aqui na loja e já garanto o seu. Um beijo e agora eu vou embora me deliciar. Olha, você que está acompanhando a programação da TV Barueri.live, a gente só traz dica bacana, dica boa. Olha só essa, Drogaria Kelly, localizado na Avenida Capitão César, 743, Engenho Novo, Barueri. Tá precisando de medicamento? Procura lá o pessoal, são gente boa. O contato tá aí na tela, certo? Todas as informações eles entregam via WhatsApp. Olha só como é o atendimento personalizado. Vai na Drogaria Kelly. Medicamento e pessoas altamente qualificadas para atender você. Voltamos! Beat Desconvida, toda sexta-feira comigo, Adriano Beat, aqui trazendo os convidados, trocando uma ideia, resenhando. E quero lembrar vocês aí, vocês que não conhecem a Beat Diz, lá no centro de Barueri. Nós estamos com as coleções bombando lá de inverno, os moletom, promoção. Inclusive tem uma cotinha que chegou lá, viu, Crônica? Uns tênis de 150. Tá os kits aí já? Os kits dos convidados? Né? Dá uma moralzinha, né? Dá uma moralzinha pra nós aí. O que deu o bonézinho do Nenê Santos? Eu tô esperando o meu até hoje, vai né? Chegar, não chega. O meu do Crônica. Eu trouxe isso aqui pra já deixar e levar um outro. É mesmo? É pra não ir descabelado no Uber. Esse aí, pessoal, nós estamos aqui com Crônica Mendes, mano, rapper da pesada. Meu mano Nenê Santos do samba também. Samba de primeira qualidade aqui. Salve. Só gente boa aqui, que participou com a gente da sétima edição do Hip Hop Go. É. Foi muito bacana, nós estamos aqui falando disso, né? Colhendo ainda os frutos, eu ainda ando cansado, confesso. E olha que você nem jogou. Não joguei, mas o meu psicológico é totalmente abalado, velho. Tava em campo, né? É, porque a gente, depois do evento, tem um pós-evento. E o pós-evento é o quê? Aí você vai ver os buchichos. Ainda não terminou, né? Ainda continua, né? Pelas quesito, redes sociais ainda continua. Tá tendo buchichos. Algumas coisinhas aí. No quesito aí. Produção, o evento demora pra terminar, né? É, não termina. E uma. E a gente estica também, tem viu? Tem que esticar, não tem jeito. O bom
disso tudo é que o resultado final foi positivo, irmão. Não, sem dúvida. Sem e... dúvida. Olha, vou falar entre ninguém fala do último lugar. É. Tá ligado? Ó. Ninguém quer tomar o último lugar, só quer tomar o primeiro. Ah, mas ninguém toma, né? Mas eu falo, pessoal, eu não tenho problema de dividir. Se quer sair na foto, chega antes do evento. É, então faz o seguinte, fala, não vamos dividir não, vamos multiplicar e pronto. Pronto, cola. Já era. Ó, entre as arrecadações, alimento e agasalho, deu quase 1.000, né? 1.000 itens. Então acho que estamos num número bacana, ajudamos, né, a comunidade lá do Silveira. Isso é o importante, o objetivo é esse aí. É. O resto, deixa eu falar, né? Deixa que diga, que pense, que fala. Uma vez eu vi uma matéria do Marcelinho, quando jogava no Corinthians, Marcelinho Carioca, ele falou assim, ó, a torcida só cobra de quem resolve, então fica tranquilo, irmão. Fica tranquilo, é isso. O trabalho que você vem fazendo... O Wesley até ouviu essa, ele vai pegar, hein, ó. Pega lá, viu, Wesley? Depois joga lá no Wesley em ação. As pessoas só vão cobrar de quem tá fazendo bem e bem. Você tá entendendo? Exatamente. Só isso. Pegou a visão? Ninguém quer o segundo lugar. É? Não, 9,5 o meio rola, já dizia, né? No Brasil dizia, é isso. Já dizia o grande poeta Mano Brown, 9,5 o meio rola, nota 10. Ô produção, tem um vídeo aí, né? É vídeo. Lakers Tite ali, aí, né? Na preleção com os atletas. Sabe o que eu achei muito irônico? O troféu já tá. Acho pois que foi é, aí. Cara. Eu acho que ali, a gente perdeu ali. Foi. Sabe, eu acho. O SPV que levantou o troféu, irmão. Pois é, eu falei antes pro Vigo, eu falei, mano, isso aí é perigoso, né? Isso aí vai trazer mal olhado pra nós. Foi. Dito e feito, cara. Dito e feito. Consigo uma camisa dessa pra mim colar nos pagodes? Meu irmão, vou falar uma coisa pra você. Foi uma briga com essa camisa. Vou conversar com nem eu, nem eu fiquei fornecedor com a minha. Ono Sports aí. Tá aí do lado ele ali, viu? É, ele tá aí do lado, eu vou conversar com ele, ver se ele arrumou uma pra mim. Ficou bonita pra caramba. Você ficou com a sua, né? Não consegui, eu tava saindo, aí uma moça pegou, viu um casal e falou, cara, pô. Eu queria ficar tanto com a sua camiseta e tal. E eu tava convencido de não deixar. Aí ela começou a elogiar uns passos que eu fiz lá. E me ganhou fácil. Ei. Aí eu entreguei minha camisa 7. Você acreditou? E eu era a camisa 7, hein? Ei. Mas ela, você acreditou? Ah, mas como é que eu não vou acreditar no meu talento, né, cara? Zinedine Zidane e eu é praticamente nivelado. Se falasse nivelado. Do talento musical, você ia achar que ela tava mentindo. Não, mas como falou do futebol? É muito óbvio, né? Ou então, mas então estamos falando de música. E eu, camisa 7 da seleção, Raikais Futebol Clube. Bebeto? Passei. Bebeto, né? Bebeto. Passei minha camiseta pra ela. Alguém, pessoal, se estiver assistindo aí, ó. Tá vendo? Guarda essa camiseta aí, hein? Falando. Vamos falar um pouco de projeto. Nós começamos o programa com a apresentação sua. Ali era onde? Ali era na República. Na Praça da República. Era o Celebration, Hip Hop Celebration. Nossa, que coisa linda, hein? Ali era um grande encontro, cara. Um grande encontro de grandes nomes do rap nacional dos anos 90, da primeira década de 2000, misturando também esse público, essa nata de público mais jovem também, e também de artistas. Então, é o Hip Hop Celebration, embora o nome seja gringo, né? Mas é literalmente uma celebração ali do rap nacional, né? Das suas gerações e tudo mais. Todo mundo em harmonia. Ninguém categorizando ninguém, quem então, é melhor. Então, mas você, ali você estava cantando a música que te apresentou pro cenário nacional, que foi Castelo de Madeira. Castelo de Madeira, que é um clássico da minha época de grupo A Família, né? Então foi a primeira música nossa que deu dimensão nacional pra gente. E todo mundo pensava, até eu pensava que na época vocês eram de Brasília, até pela... É, pelo sotaque, as pessoas falam pelo o sotaque nosso e tudo mais. E também por sermos agenciados na época... pela Só Balanço, que era a gravadora do GOG, que é de Brasília, e a gente também fazia parte do grupo GOG, que é de Brasília e tudo mais, mas na verdade nós sempre fomos do interior de São Paulo, ali de Hortolândia e Sumaré, mas tudo bem, a gente também produziu o primeiro disco em Brasília, o produtor do segundo disco também era de Brasília. O Rafa? Não, o produtor dos dois discos da família é o Diogo Santos. Diogo. No segundo teve uma participação mais que especial do Clever Rossi, que é do interior de São Paulo também. Você vendeu quantas, você lembra quantos CDs você vendeu lembro, na época? Não lembro. Mas vendeu bastante, hein? Vendemos bastante. Eu vendi muito na loja. Formalmente e informalmente. Isso sem internet. Eu lembro na época que eu vendia muito A Família. A gente teve nós conseguimos fazer um barulho muito, muito
interessante no cenário, vindo do interior de São Paulo, né? Sofrendo todo o preconceito que sofre o interior de São Paulo para tocar na capital paulista, tá ligado? Então, para assim, tocar na 105, teve dificuldade? Nem um pouco. Não? Nem um pouco. A 105 abraçou a gente desde o início. Então, mas você não pagou o jabazinho, não. Vocês foram aclamados. A nossa relação com a 105 sempre foi de muito respeito, de muita parceria, de muito progresso, muito diálogo olho no olho. Ali do lado também, né? Também, mas só que a 105 ela sempre foi portas para grandes nomes do rap nacional. Opa. Essa questão de jabá e tudo mais é uma outra história, tá ligado? Ela sempre foi portas. O rádio, por mais que a internet hoje seja o maior veículo de comunicação, o rádio ainda é 100% importante para nós. Não, sem dúvida. Né? Então a 105 FM também foi muito importante. Só que assim, no caso do rap nacional, muito se deve às rádios comunitárias, às rádios pirata. Tá ligado? E depois virou uma questão mais formal, um programa mais formal, quando foi para 105, mas também já acontecia já, o próprio Marcos Ribeiro, né? Que Deus o tenha, já tinha um programa de rap em outra rádio e tudo mais. Enfim. E uma, naquela época eu lembro, na 105, aí surgiu a RCP, surgiu as rádios comunitárias estralando também, na época ali do antes mesmo da 105, então, do espaço rap, né? Então, a RCP, com o finado Donizete lá, os Dinamite e tal. Então, abriu vários. A TNT. Nossa, TNT não, foi. Eu lembro que os anos 90 e 2000, o rap nacional batia forte. Aí mas o espaço rap, eu acho que ele democratizou um pouco mais o acesso de grupos a terem as suas músicas tocadas nos rádios e o alcance também, né? Não, ele criou os shows do espaço rap, né? Sim, sim. Nossa, quantas aqui em Osasco, Barueri, Jandira, onde ele ia arrastar. Jundiaí, o espaço rap deu um boom, né? Sim, você frequentava? Meados de 90, né? Também, né? Com o rap, assim, deu uma alavancada legal. Não foi. De 94 pra diante, ele deu uma... Porque eu lembro Chegamos de vez, grupos e todos sendo bem valorizados, né? Merecidamente, é lógico. Sempre tem esse lado que nem ele fala, vem do interior, ou seja, na capital. Difícil é pra todo mundo, mas eu acho que teve algumas coisas assim, que pra mim é primordial, não só pro rap, né? Pro samba também, que veio gente nova de muita qualidade. Você pode falar melhor sobre no caso do rap, né? Sim, sim. Porque com todo respeito, né? A gente tinha aquela base mesmo, Naldinho, Taíde, Racionais, Dexter e tal, toda aquela, né? E nessa época surgiu um povo muito bom do rap. Porque é bom que eu digo assim, né, o Adriano? Com todo respeito, eu gosto de toda música, pra mim é bem-vinda. Mas eu acho que aquela música de qualidade, com conteúdo... Não, então, é diferente, a diferença de hoje, né? Tem a qualidade hoje, porque hoje você tem tem várias ferramentas de produção boas, que naquele período não tinha a tecnologia que tem hoje. Sim. Porém, a musicalidade do rap desse ano, letras contundentes, né? Eu digo que o dicionário Aurélio da Quebrada era o rap. Eu aprendi muito com rap e você aprendeu muitas coisas com rap, porque ele era a voz de quem não tinha voz. É verdade. Nós não tínhamos, muitos não iam pra escola, muitos não estudavam, e a única fonte de informação era as letras de rap. Meu, eu ouvia Facção Central, cara, e você sabe, Facção fazia a letra de 9 minutos. Adriano, eu costumo, sem querer te cortar, só pegar um adendo, você falou que o rap, né, é voz de quem não tinha voz. Hoje eu consigo entender que o rap, na verdade, ele valorizou a voz da periferia. Não é que ele deu voz, ele valorizou. E eu acho isso muito mais importante, saca? Você mostrar um caminho para que a pessoa possa formar a opinião dela, para que a pessoa possa valorizar a própria voz, né? E postar a sua voz, do que você ir trilhar um caminho em que gera um endeusamento, em de que eu sou sua voz. Tá ligado? Entendi. E aí gera um endeusamento. E isso é muito perigoso. Então eu prefiro, através da minha música, através da minha arte, estimular você a ter a sua voz e a valorizar a sua voz. Então, mas naquele período, naquela época, o único que dava voz pra quebrada era o rap. Né? Mas não, cara. Não, hoje a gente. Não, mas eu digo assim, naquela época nós já tínhamos samba acirradamente também. Mas eu digo assim, nós tínhamos funk. Hoje eu consigo enxergar o que você falou. Não, hoje. Mas naquele período. Nessa época eu tinha visão. Eu tenho essa visão com você também. Mas eu digo que lá naquela época, o rap não era sua voz. Eu acho que o samba tava lá. Não sei, o funk tava lá. A gente inspirava mais o. O funk. O rap Brasil vem do funk, cara. Rap Brasil, lembra das coletâneas Rap Brasil? Era todo funk carioca. Dentro do que ele tá falando aqui, eu fui numa palestra uma vez, quando o Brau veio aqui no Museu da Bíblia, e foi mais ou menos bem essa realidade que ele tá falando, porque teve uma pessoa que perguntou pra ele
se o Racionais voltaria a fazer o mesmo sucesso. Ele falou, não, mas lógico que não. Não tem como fazer o sucesso que fez lá atrás agora. Aí ele foi, apesar de ser fã dele, ele falou a mesma coisa que eu ouvi praticamente antes do Almir Neto morrer. Ele falou, Racionais fez sucesso contando a realidade da vida. Hoje você conta mentira, faz sucesso. Você conta, fala coisas que é do duplo sentido, faz sucesso. Não, exatamente. Racionais não. Racionais fez sucesso contando sua realidade. Aí eu, o Almir Neto, o Zeca Pagodinho, fez sucesso contando a realidade. Que nem, se eu quiser beber, eu bebo. Se eu quiser fumar, eu fumo. Pago tudo que eu consumo com o suor do meu emprego. É uma realidade. Então as músicas eram temáticas, né? Verdade. Hoje tem muitas... Nada contra, deixar aqui logo bem, né? Nada contra a musicalidade, a inovação, né? Mas eu acho que o conteúdo musical lá de trás, hoje ainda existe? Sim, sim, mas não tinha duplo sentido, não tinha... Hoje é bom ter, uma concorrência bacana, mas a musicalidade você tinha que contar a realidade. É, produção, tem um vídeo aí, né? E o duplo sentido era outro, né? Outro. É, exatamente. Entendeu? Tem esse videozinho aí que tá aí no pente. Do time do samba, tô ali de auxiliar técnico do Lakers Tite. E vai ser uma boa jogada, né? Poder colaborar com as nossas comunidades nesse momento difícil que a gente está vivendo. É, a campanha do agasalho, 1 quilo de alimento, o pessoal trouxe para colaborar. E é uma honra poder representar a música e poder colaborar com o nosso povo. Exatamente. E agora a pergunta que não quer calar, Happy Hood. Você é um bom auxiliar técnico quanto é no microfone fazendo aquele rap? Eu gosto de futebol, Melhor. Estou aqui agora com o nosso Lake. Lake, obrigado por você ter feito parte desse benefício beneficente. E fala pra nós qual a expectativa do jogo, como é que você tá hoje se sentindo com essa rapaziada, apoiando muitas famílias que precisam e necessitam nesse grande momento. Primeiramente, nós estamos felizes pra caramba, certo? De ter as pessoas aqui, tá? Mano, estamos vivos, né, mano? O Rap and Hood tá aqui e isso pra nós tá sendo uma maravilha, né? Eu e ele, nós passamos por uma loucura. Mas hoje nós estamos aqui pra brigar pelo título. Porque o que que acontece? Nós estamos desde o começo aqui. Então, o Rap e o Samba, nós estamos na placar. Tá 3-1, certo, cara? 3 pro Samba e 1 pro Rap. O 1 do Rap foi com o Código Fatal, beleza? Então nós ganhamos com um gol de sombra. Tá? E sabe quem catou no gol? Dexter catou no gol. Beleza? Ele jogou no time do Samba, hein? Pra você ver, hein? Exatamente, o Lady Souza falou. Cara, no evento que teve, veio só o monstrão do rap. Inclusive, gol do Samba, com a presença especial do nosso ilustre rapper Dexter. E foi um jogo beneficente, muito importante pra rapaziada. E quero agradecer a todos vocês que estão vindo, acompanhando, a todo mundo. E bom jogo pra vocês. Obrigado, certo, Happy Hood? Com vocês aí diretamente ao Lê. Lê, com você desse lado daí. Produção, e aproveita pode, aí também. Pode já... respirar fundo pra falar, que eu sei que o emocional bateu forte agora, entendeu? É. Foi você um dos protagonistas principais de tudo isso que tá acontecendo na nossa cidade. E ó, você mais... sétimo. É. Tudo bem, nós também estamos juntos. Mas você é o protagonista, nós temos que te incentivar. Obrigado por nos convidar a fazer parte disso. Dessa loucura, que deu certo. Sim. HE, pô. Tamo junto sempre. Passa essa foto aí, ô produção. Ó, essa daí. Aí, olha aqui. Pra mim é mágico. Por que eu peguei essa foto, ô Crônica? Veja bem. num momento polarizado que nós estamos vivendo politicamente, né? O rap ele sempre foi uma voz militante, movimento de esquerda, o samba também tem seu posicionamento. E na tua situação, quando você se posicionou com a imagem dessa, você foi retalhado, você perdeu seguidores, né? Mas como que você vê hoje essa polarização da política, hoje nas quebradas, dentro dos grupos? Então você pode... Fala até rápido, porque nós já estamos no final aí, mas dá tempo. Eu acho fundamental o artista se posicionar politicamente, saca? Eu acho que a gente faz cultura. E a cultura, ela precisa sim, né? A cultura é a base, já está mais do que provado que a cultura transforma, modifica, evolui, salva, resgata, dá aporte, dá todo o suporte para que a gente possa ter uma periferia, uma sociedade melhor.
Não vou falar cidadão de bem, porque já deturparam a ideia do cidadão de bem, tá ligado? Então, assim, eu acho fundamental. Nós, enquanto artista, nós devemos nos posicionar politicamente, sim. E o rap sempre teve um posicionamento de esquerda. Quem critica qualquer posicionamento de qualquer artista do rap, do samba, quando nos vê apoiando um candidato de esquerda, não entendeu a trajetória, não conhece as a raiz. As lutas, né? Não entendeu a história, não conhece a raiz. Não tem jeito, tá ligado? Não conheceu. Rapper de direita, isso é um equívoco, tá ligado? É um equívoco. Isso samba de direita. Isso é uma coisa louca, tá ligado? Ah, mas a gente não pode fechar a camisa com ninguém. Não é questão de fechar a camisa. Eu acho que a raiz é raiz. Saca? A raiz é raiz. E a gente tem que aprender a entender melhor sobre a política. A gente tem que ter a mente politizada. A gente tem que participar do processo político do nosso país. Afinal de contas, nós tivemos uma luta para conseguir a democracia. E hoje nós vivemos dentro de uma democracia. A gente precisa participar dela, porque ela é uma conquista nossa. Vou com uma música representar tudo que ele falou aí. Hoje, nem tanto. Mas alguns anos atrás, como... nós sofremos pra dar os nossos passos na música. Tem uma música assim, ó. Eu moro numa comunidade carente. Lá ninguém liga pra gente, nós vivemos muito mal. Mas esse ano nós estamos reunidos. Se algum candidato atrevido vir fazer promessa, vai levar um pau. Vai levar um pau pra deixar de caô e ser mais solidário. Nós somos carentes, não somos otário. De ouvir blá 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 em cada eleição. Nós já preparamos vara de marmelo e arame farpado, cipó, camarão para dar no safado que for pedir voto na jurisdição. Essa galera já não tem mais saco pra aturar pilantra. Estamos com eles até a garganta. Aguarde pra ver na próxima eleição. Zeca Pagodinho gravou esse samba e eu vou falar pra você, é uma pura realidade. O que ele falou também. É isso. Então, pegou a visão, né, pessoal? Gente, nós estamos chegando nos finalmente do Beat Desconvida. Pra mim é uma grande, grande, grande satisfação tê-los aqui comigo. Legal. Poder compartilhar desse momento, dessa emoção. Tamo junto. Eu digo que não caminhamos sozinho, caminhamos com parcerias, com gente de visão, com gente de atitude. E eu quero desejar pra vocês muito mais sucesso do que vocês têm. Crônica, pra nós, meu irmão. Pra nós. Quero... pra nós. Muito obrigado, tá? Obrigado, irmãozão. Obrigado, conta, neném, comigo sempre. Tá? Deixa as suas considerações finais. Eu quero agradecer a você, a toda a família Beat Diz, que você é um cara de família igual eu. Opa! E que a gente não deixe nunca a concepção de família ser deturpada, como deturparam o verde e amarelo, como deturparam quando falar de família, né? Você é um cara de família igual eu. Eu me identifico pra caramba com você. Muito obrigado por estar dando essa oportunidade de nós trocar essa ideia aqui. Por todos os convites de todas as edições. Do Hip Hop Go. Tamo junto, irmão. Que venham cada vez mais, e que a gente possa aniversariar o Hip Hop Go em grande estilo. Certo? Ó, acabou de chegar a notícia que o Palmeiras já era. Solidariedade ao Palmeiras aí. Saudações tricolores. Saudações corintianas. Quero agradecer também ao meu pessoal da Galos Music, que é quem cuida do meu trabalho. Agradecer rede ao social. DJ Frão. Agradecer ao Bruno Okuyama, BG Produções, a ONI RPM também. Quem quiser acompanhar meu trabalho, @CronicaMendes. Em todas as redes sociais, Crônica Mendes. Você me encontra fácil, a gente troca ideia. E vamos que vamos viver, vamos musicalizar o nosso dia a dia, ser sincero com a gente mesmo, já tá bom demais. E não vamos fazer da música e da arte inimiga da gente, porque inimigo, porra, não dá, né? Nenê? Porra, cara, ó. Primeiramente. E satisfação tá com o Nenê aqui também, hein, mano? Primeiramente, eu vou te parabenizar mais uma vez. Falar de Adriano. Cara, é falar de Adriano pra mim, mesmo sem estar penteado, tiro o chapéu pra você. Mas, cara, satisfação te conhecer. Nossa, foda, Nenê, mano. Tamo junto. De igual. Foda. De igual. Porque às vezes, né? Momentos finais a gente tem que ouvir, interpretar e respeitar. Só palavras maravilhosas. Aprendi muito com você só nesse pouco tempo. Já de vou igual, pegar de seu igual. Contato. Quero agradecer geral também. Mais uma vez agradecer o povo da Secretaria de Cultura da nossa cidade, Adriano Bits, você faz parte desse projeto maravilhoso, toda a rapaziada do samba. Você vai estar agora? Onde vai ser o samba amanhã? Vou falar pra vocês toda quarta-feira agora, você tá intimado também, o Crônica também. Vamos aqui gostar, hein? No espaço Betaville, Quintal Betaville, aqui no centro, do lado, toda quarta-feira, pagode do projeto de samba, grupo de samba é o projeto que eu estou hoje. Tá? Toda quarta-feira que vem teremos o Clebão, ontem foi o Fabiano Sorriso, essa rapaziada tudo bate uma bola, tá? E em breve também voltando pro Rio de Janeiro pra gravar novos projetos, novas coisas boas. Esse ano eu devo até ficar fora do carnaval, acredito eu, só no meu oba-oba aqui em Barueri, porque devo estar gravando novas coisas no Rio, graças ao nosso bom Deus, Deus abre as portas. Então, devo ficar fora, mas
nada perder, nada lamentar. Quero agradecer geral. Da hora. Todos, todos, todos. E outra, meu parceiro, você é um dos caras que eu posso falar. Faça o bem sem olhar quem. Obrigado, obrigado. E após tudo isso que você fez, não liga que você não deixou nada e nem deve nada pra ninguém. Show! Pessoal, Nenê, Crônicas, mais uma vez, muito obrigado. Você que ficou conosco na sintonia aí, ó. Beat Desconvida toda sexta-feira às 9h20, espera pela TV Barueri Live. Estamos aqui no YouTube, Facebook, Instagram. Tá bom, pessoal? Um bom final de semana, que Deus abençoe todos. Tchau! Valeu. Os porcos caíram.